2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. You're gonna rock, rock, rock tonight. Keep the bag racks on, tiny hun. You have some fun when the hunt's right. Gonna down rock, run the clock tonight. Gonna rock, rock, rock to the early light. You gonna rock around the clock tonight. When the clock's like 2, 3 and 4, the band's low down here again. One for the money, two for the show, three to get to ride, get go, go, go. Down to seven bubbles with you. You can do anything for the yellow bubbles with you. Knock me down, snap on my face, slam on my name all over the place. Do anything, what you want to do, but by the way, I have a bubbles with you. Down to seven bubbles with you. Yeah, my blue suit shoes. Blue, blue, blue suede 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 shoes. You can do anything, but yeah, my blue suit shoes. I choose today or would it? I choose today or would it? I choose today or would it? I choose today. Bem-vindos! E vocês estão bem pertinho do bombom, cuidado comigo, hein, que eu sou muito trabalhada. Pode derrubar. Chega, segura forte. Agora, Marcelo, vocês têm já um show que é exatamente isso, né? Tocar e cantar a história do rock. É, a gente faz há 2 anos na Lapa. Um show chamado Rock Story, que conta a história do rock desde os anos 50 até os dias de hoje. São 3 horas de show, é muito legal. É um dos grandes sucessos lá. Apresenta aí a galera. Isso aqui é um dos... prazer tocar com uma das feras da música brasileira, Messier Bombom. Messier Bombom, que fugiu da caixinha agora, porra. Mas volta. Ali atrás, o rei das baquetas, Fernando Kohl. Bem-vindo. E aqui do meu lado, o filho de Chuck Berry, Roberto Isso Soares. Renato Galeno, várias pessoas concordam com você em relação aos Beatles. Flávio Oliva, sou completamente bitomaníaca, acho que nunca vai existir uma banda parecida. Revolucionaram a forma de fazer música, marcaram e ainda marcam gerações. Pablo Lenine, a minha banda número um são os Beatles e meu riff marcante é Day Dripper. Dá pra fazer um riff do Day Dripper? Now, got the reason. Take it easy, way out now. She was a daydreamer. Why we take you, yeah? And took us all along to find out. Yeah, find out. Try.
Esse é o seu dia do rock. Então, meu dia do rock é o dia que eu ouvi Sultans of Swing. Vamos lá? Maria, você não sabe o prazer que você me deu de pedir essa música. Jura, Marcelo? Eu toco guitarra por causa dessa música. Tá vendo? Um cara de Inclusive, bom gosto. Pra tocar ela, eu preciso até de um apetrecho aqui. Ai, que lindo! O Mark Knopfler do Brasil, né? Tinha que ser um pouco mais careca. A gente dá um jeito. Mesmo. Tá chegando lá, Maria. Seria a hora do Galeno. É. Galeno. Got a shiver in the dark, it's raining in the fire, but meantime. Sorry, baby, but stuff in your herd, everything went out. A man is blowing, let's see, double fun time. You feel it right when you hear the music sing. Vamos lá, então. O que, que é um medley de Beatles e Rolling Stones? Vamos fechar a década de 60 com chave de ouro, então? Mas vamos, com então. O hino dos anos 60, talvez o hino do rock and roll. Vamos lá. To let me know, should I stay or should I go? If you say that you are mine, I'll be until the end of time. So you gotta let me know, should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I stay, I will be in trouble. So you gotta let me go. Should I stay or should I go? Vai precisar de uma produção.
contrário até à opinião do Tom, mas tem certas bandas, certas músicas que é muito mais atitude do que a música, né? Então... É isso aí. Ramones. One, two, three, four! Let's go! Hey, ho! Let's go!